Bom que eu cheguei pra upar! Fala rapaziada, aqui é o Gabo Historiador, te lembrando que aqui na encanação do lado esquerdo tá a joia escondida, não esquece de pegar não, viu? Pessoal, peço perdão aqui que eu já dei uma cagada na hora de gravar o vídeo, mas a fita de flashback fica aqui do lado direito. Provavelmente você vai ver ela aí na hora de passar. Aqui no bônus eu ignoro todas essas 5 caixas aqui de baixo, porque quando eu ativo a caixa verde lá no final, todas essas caixas aqui vão estourar. E como eu já peguei todas as outras caixas no restante da fase, eu não vou ter problema para pegar a joia da fruta.